Um homem está indeciso, mas vai se posicionar nas próximas horas e você vai respirar fundo, se concentrar para receber a tua clarificação. Inclusive, a letra inicial. Toda essa situação, por que, que esse homem está indeciso, meu amigo e minha amiga? Me fala sobre caminho, sobre a necessidade de se posicionar. É como se a vida estivesse mostrando um rumo diferente e ele vai ter a opção. O que também afirma que tomar uma decisão e fazer essa escolha traz também a ele fica porque quer, ele escolhe porque quer uma decisão legítima, não é porque é a única opção que tem. Eu tenho que me, eu tenho que aceitar porque é a única é a única coisa que eu tenho. Não tem umas, tem outras opções aqui. É a questão de caminhos duplos nesse sentido e. O estar, o ficar torna isso mais legítimo, porque é uma opção dele realmente. Entende? Adequa a sua realidade porque estamos numa tiragem coletiva. Letra inicial, lembrando que pode ser nome, sobrenome ou apelido. Temos um M Y E Q O C e J, pode ser também questão de fazer uma viagem. Ah, não quero ir nesse momento, tá? Pode ser isso também.